Caros irmãos, sou o Padre Pedro, a viver aqui na Terra Santa, e é a partir daqui que eu vos quero convidar a vivermos esta novena de Pentecostes. Aqui, o Senhor deu-nos o dom do Espírito Santo. Também nós, através desta novena, queremos pedir esse dom para cada um de nós, as nossas famílias, os nossos jovens, os nossos idosos. Sobre cada um deles, nós iremos rezar e invocar o Espírito Santo. Acompanhai-me, então, nesta jornada, nesta novena, até chegarmos novamente aqui ao cenáculo e que o Senhor nos encha dos dons do seu Espírito.